Muito lindo. Quando vocês vão nesses locais, vocês cantam essas músicas, devem surpreender muita gente. Sim. Cantamos músicas com arranjos, né? E também colocamos o povo para cantar com as músicas mais simples também, que gosta de alegrar, né? A gente canta músicas tradicionais também. Essas pessoas devem ficar muito felizes, principalmente que elas estão em situação de vulnerabilidade. Sim. Sempre a gente consegue receber essa emoção também das pessoas, né? A gente passa esse conforto através da música, mas a gente também é uma troca, na verdade. Eu acho que a gente aprende muito mais e ganha muito mais fazendo isso do que as pessoas que recebem. Vou pedir para o Coral Sobretons continuar cantando agora, mas eu vou voltar agora com o Luiz aí, Luiz, com você. Ok, Feliz então Natal pedir para para o todo mundo coral, aí de né, casa. fazer esse encerramento especial, desse bom dia especial de véspera de Natal, viu? Fernanda, Feliz Natal para você, Feliz Natal a todos. Aproveitar e agradecer mais uma vez a acolhida, toda a equipe do Bom Dia Ceará, mais uma vez a gente aqui. E desejar a você que nos prestigia um Feliz Natal também, tá? Que seja um Natal de muita paz, de muita harmonia, de muitos abraços. Pessoas que a gente ama, pessoas queridas. Que o menino Jesus nasça no nosso coração e que a gente se espelhe muito, né? Em tudo, né? Tudo e que Jesus pregou aqui na terra. Bom, vamos encerrando então com mais música. Feliz Natal, minha gente. Abraço. Ceará. Oferecimento Normatel. Tudo para fazer o seu Natal acontecer. E Império Móveis e Eletro. Para o Natal da Império, todo mundo vai. Bom dia, Brasil. Oferecimento.